Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer o desafio. Quem consegue fazer em 4 minutos uma slime com espuma barbear, cola, que é o principal, água bolicada, bórax, né? E corante, quem quiser. Aqui é corante. Quer começar? Então, começando já. Gente, ela não quer. Dá. Gente, 2 minutos. Gente, caiu a câmera. Tá caindo. Tá caindo. Ai, eu vou mexer a minha. Não me dá. Gente, dá 2 minutos. Tem mais 4 minutos só. 4 minutos. Tá pegando. Eu vou ganhar. Não, tem 4 minutos. Não é quem acabar primeiro, não. Oxi, a minha ficou rosa, gente. Rosa bebê, não foi? Foi. Gente, a minha já pegou. Já tá dando. A minha pegou. A minha pegou. A minha pegou. Eu ganhei! Mas não gente, tapa que eu ganhei. Eu ganhei, gente. Mas não era quem acabasse primeiro. Eu ainda tenho mais... Ó, gente, tá em 1 minuto. Eu tenho que acabar. Porque já vai dar 2. Eu tenho que acabar. Me ajuda. Eu não posso ajudar. Ai, meu Deus. E, gente, não pode ajudar, gente. A gente esqueceu de falar isso. Eu fico assim. Pronto, gente. A minha ficou pronta. E dê like, tá, gente? E se inscreve. A minha ficou ruim, ficou dura. Até lá, né? Gente, ó. Parou 1 minuto e 55 minutos. Valeu, né? Então ficou assim. A minha ficou assim. Ficou muito ruim, gente. Não foi? Uhum. E a gente ainda tinha 1 minuto mais. A gente adiantou. A gente podia fazer mais devagar. Mas é melhor adiantar, né? Ficou assim, ó, normal. Já tô pegando. Olha, tá ficando rosa. A minha também ficou rosa, bebê. Gente, não dá pra mostrar aí na câmera, eu acho. Ainda editor, colocar aí. A minha eu fiz branca. Editora Vitória, colocar aí. Editora Vitória. Pegando o restinho, Já acabou o vídeo, tá, gente? Se inscreve no canal. Gente, se inscreve no canal. Espero que vocês gostaram da slime. Demorou muito, gente. A gente sofreu, tá? Então, o minuto foi 1 minuto e 55 e 42. A gente podia ter feito com mais calma, que sim.